massa de ar seco continua atuando sobre a nossa região, mantendo o tempo firme, sem previsão de chuva. Máxima prevista para hoje na casa dos 27 graus. Mínimo registrado hoje no campus da Bela Vista, 11,3, Carla. Já deu uma melhoradinha nessa mínima, né, Burigo? Já deu uma melhoradinha a partir de amanhã e depois as mínimas ficam mais altas, em torno de 16, 17, e as máximas variando entre 29 e 30, Carla. Já é uma mudança agora para o mês de setembro, né? Essa temperatura aumenta um pouco. Ah, sim, nós estamos quase no final do inverno, começo da primavera, né? Então agora as temperaturas mais baixas. Podemos ter aí alguns dias um pouquinho mais frio, mas a tendência agora é que as temperaturas ficam sempre elevadas quase todos os dias, cara. Até o fim de semana, prosseguimos com o tempo seco. Até sábado, domingo e segunda, há possibilidade de chuva aqui na região, cara.